rapaziada, tudo bem? Sejam mais uma vez muito bem-vindos à segunda parte de instalação desse kit, dessa centralzinha, desse player de mídia nesse aparelho de som. E antes de começar o vídeo, peço por favor para que você se inscreva no canal e ative as notificações aqui no sininho para que quando um vídeo novo ser postado, você acabar sendo avisado e vir correndo aqui para conferir as informações que nós passamos. Beleza? Então vamos lá, gente, vamos continuar então aqui a montagem desse player de mídia nesse aparelho de som. E sabe o que eu percebi? Eu percebi que com ele também eu poderia ter feito outras duas adaptações. Eu vou deixar aparecendo aqui para vocês uma imagem dos aparelhos que eu tenho guardados aqui na oficina, que são meus mesmo, e como eles ficariam se eu tivesse utilizando esse player de mídia neles. Olha para você ver. O primeiro deles, na verdade, é um System Gradiente S95, bastante antigo, né? E é um clássico também dos anos 80, acho que muitos de vocês se lembram desse aparelho. E esse aparelho tem um tape deck bastante bonito. Tirando essa tampinha plástica que eu acho feia pra caramba, eu acho que se a gente colocasse esse player de mídia nesse deck, com certeza ele teria um aspecto visual muito mais interessante. Olha pra você ver como é que ele ficaria se eu colocasse esse player de mídia nesse deck. E eu tenho também um outro system aqui, um Polyvox, um PR4150. Eu tenho o receiver e tenho também o deck desse aparelho. E olha como ficaria esse player de mídia nesse deck. Olha como ficaria muito legal, hein? Fala a verdade, ficaria um negócio bem invocado, né? Uma espécie, um sistema retrô, mas ao mesmo tempo com alguns recursos já modernos, atuais, né? E quem se lembra também daquele aparelho de som Sony que nós fizemos aqui a manutenção da placa amplificadora dele? Olha como que ficaria esse aparelho de som com esse player de mídia também, usando, lógico, o mesmo sistema que eu estou utilizando aqui, ó. Utilizando o espaço que nós teríamos em um dos decks para colocar esse player de mídia. Com certeza ficaria muito legal. E é isso, galera. Então nós vamos fazer o seguinte. Hoje eu vou abrir esse aparelho e eu vou procurar dentro dele algum lugar onde nós tenhamos aí uma alimentação de 12 volts, né? Esse player de mídia, ele aceita tensões de 5 a 24 volts, porque nele mesmo nós já temos um conversor DC-DC com uma boa potência que nos permite fazer a ligação desse dispositivo numa faixa de tensão bem grande, né? Então eu vou abrir aqui o aparelho, vocês vão acompanhar junto comigo e nós vamos ver o que é que nós vamos ter que fazer para ligar esse player. Bom, eu coloquei a câmera num ângulo diferente para que vocês tenham condições de observar como é que esse aparelho está. Vocês podem ver aqui na placa de circuito que é um aparelho que não foi mexido, ó. Nem sinal de solda tem. Qualquer coisa eu tiro uma foto e deixo aí bem aproximada para vocês verem o estado de conservação desse aparelho, né? É um aparelho que, claro, tem 5 CDs, é muito bonito, tal, né? É um mecanismo aqui também bastante problemático. Acho que quem trabalha com manutenção desse aparelho conhece bem esse mecanismo. Então não é do meu interesse voltar a fazer esse mecanismo funcionar, né? Até porque se a gente utilizar arquivos de mídia com uma taxa de bits de 320 kbps, a gente tem condições de ter um arquivo de MP3, um arquivo de mídia de boa qualidade sonora, semelhante a um CD, por exemplo, né? E o bacana desse aparelho é que ele tem dois amplificadores, né? Ele tem um amplificador de alta frequência, que é responsável pelos tweeters e pelos médios. E aqui nós temos o amplificador do sub, né? Que vai empurrar, então, os falantes de grave. Para quem não conhece, eu vou deixar aparecendo também uma foto aqui das caixas de som desse aparelho. Essas caixas de som aqui, ele tem duas vias, né? Tem dois fios, na verdade. Um deles é separado para o alto-falante principal, para o woofer. E o outro fio, então, fica por conta dos falantes de alta frequência, né? De média e alta frequência. Agora, o que nos resta fazer aqui, nesse aparelho de som, é a gente, então, encontrar aqui um lugar onde nós tenhamos disponível uma tensão de 5
a 24 volts para fazer a ligação daquele leitor de mídia, né, daquele player de mídia. Eu vou ligar esse aparelho à rede elétrica, só para a gente conferir então se ele realmente está funcionando direitinho. Deixa eu conectar ele aqui. Pronto. Olha que aparelho bonito. Eu vou desligar a luz aqui. Olha aí. Para vocês terem aqui uma nostalgia. Ele está com o display fluorescente bem colorido, com bastante brilho. É um aparelho de som que aparentemente parece não ter sido muito usado, sabe? E o interessante é que nós não temos também falha nos botões aqui do painel. Ele obedece prontamente todas as funções sem falhar nenhuma tecla. Só porque eu falei, apertei Turner, ele foi no vídeo. Ah, filha da mãe. Aí, ó, vamos ver as outras agora. Aí, ó. Olha lá, foi pro vídeo. Tem um probleminha aqui, mas aqui não tem problema não. Eu não vou me preocupar com isso não. Mas ele funciona muito bem. Tá funcionando direitinho todos os botões, né? E nós vamos então colocar esse player de mídia aqui na frente, como eu havia comentado com vocês. Aqui, ó. Nesse lugarzinho aqui. Eu acho que vai ficar muito legal depois desse aparelho pronto, como que vai ficar ligado aqui e aqui, né? Eu quero ver se eu faço também o seguinte, gente. Eu quero ver se eu consigo ligar esse aparelho quando eu pressionar a tecla MD, que eu vou utilizar essa tecla, né? MD, que é, na verdade, essa entrada auxiliar que nós temos aqui atrás, ó. Deixa eu ver onde é que é. Aqui, ó. Tá vendo? Eu quero utilizar, então, essas entradas aqui atrás. Bom, galera, então eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar encontrar aqui, o aparelho de som tá ligado. Deixa eu conferir se tá ligado mesmo. Tá ligado. Eu quero ver se eu consigo encontrar aqui alguma alimentação que possa ser usada para alimentar o nosso player de mídia. Então eu vou ouvir mais ou menos aqui nesse setor, nesse aparelho de som, que é onde nós temos aqui as entradas do transformador. Então nós temos aqui as tensões AC, que vem do transformador, passa pela ponte retificadora. Aqui, por exemplo, deixa eu ver aqui, ó. Ó, aqui nós temos uma tensão de 23 volts, 23.8 volts, né? Essa daqui é uma tensão que alimenta então os acessórios, né? Ela, com certeza, ela é reduzida para 12 volts e outras tensões mais baixas para alimentar outros acessórios como o motor do deck, o mecanismo ali do CD. E vamos ver aqui, ó. Essa tensão aqui deve ser a tensão de alimentação do amplificador, olha lá, 60 volts. Tensão alta do caramba, hein? Meu Deus do céu. E nós temos aqui também os reguladores, ó. Vamos ver aqui, ó. Aqui nós temos 23.8 volts. Vamos ver aqui na saída. 11.8. Então essa tensão aqui com certeza é uma tensão regulável. Eu acho que é uma tensão que ela aparece quando a gente liga o aparelho. Deixa eu só confirmar. Eu sei que essa tensão de 12 volts que sai daqui, vamos ver, é a mesma que aparece aqui num jumperzinho mais VM. Deixa eu ver aqui, 11.8. Deixa eu desligar o aparelho. Ai, cadê o fio? Aqui, botão sem desligar. Vamos ver se ele vai desligar também junto. Porque eu quero que quando desligue o aparelho, deixa eu ver, é aqui mesmo, só que ele não desligou, ele continua ligado. Vamos ver, essa tensão ela continua aqui. Deixa eu ver aqui no fan, no ventilador aqui, se a gente continua com essa tensão. Pelo jeito continua. Quero lugar aqui, quero encontrar aqui uma derivação que a gente desligue, que é menos 24, menos 11,5, ou 12 volts, 35, nossa, a tensão aqui é alta pra caramba, viu? 24, vai dar um pouquinho de trabalho, vou ter que achar aqui uma tensão que desligue junto com o aparelho. Vou ver se eu encontro aqui, eu já mostro pra vocês um ponto legal pra vocês fazerem a conexão nesse modelo de aparelho. Bom, pessoal, estava tentando encontrar aqui uma tensão de 12 volts que eu pudesse ligar aqui o player de mídia. E essa tensão também eu queria que ela fosse interrompida quando desligasse o aparelho pelo botão aqui, pela tecla da frente. Mas eu não tenho
Não tenho aqui, eu não consegui encontrar nenhuma tensão que pudesse ser ligada e desligada conforme o aparelho é ligado ou desligado pelo painel frontal. Então, o que acontece? Esse player de mídia, ele vai ter que ficar conectado à alimentação constantemente, o tempo todo. Mas eu também percebi o seguinte, que esse aparelho, ele também tem um botão de liga-desliga aqui no painel na frente. Então, o que que acontece? Eu vou ligar aqui o aparelho, quer ver, ó? Eu vou ligar aqui a tomada. Pronto, liguei. Observe que assim que eu energizar o aparelho, olha lá, o player de mídia já é também inicializado. Só que o interessante é o seguinte: se eu estiver utilizando o aparelho, por exemplo, no rádio, estiver usando o rádio do próprio aparelho e não estiver usando a central de mídia, eu posso ficar tranquilo que daqui a pouco ele já vai começar a mostrar a hora. Ele mostra a hora sem estar utilizando. Quer ver, ó? Ele mostra a hora, mostra a data. Eu achei legal essa função nesse aparelho. Ele já vai mudar. Quando você fica algum tempo sem utilizar, olha aí, ó. Tá vendo? Ele fica na função de hora. Agora, quando eu for, vamos supor, vou colocar aqui na frente aqui MD, que é quando eu vou utilizar o aparelho. Eu posso simplesmente dar um toque em qualquer botão aqui. Ele volta a funcionar. Se eu não quiser usar o aparelho, se eu quiser desligar o aparelho de som, também desligo por aqui, ó. Dá o power off, ele vai desligar. Aí, ó. Tá desligado. Entendeu? Eu percebi que ele, quando está sendo utilizado, ele consome apenas 138 miliamperes. Eu acho que é isso que vai deixar aparecendo aí. 138 miliamperes quando está em uso e apenas 62 miliamperes quando está desligado, né? Quando está em modo standby. Então, acho que não vai ter problema algum deixar esse aparelho conectado nessa linha de alimentação. Agora, o que que eu preciso fazer? A única coisa que eu vou precisar fazer é. Deixa eu pegar aqui o cabinho de áudio. Aqui, ó. O cabinho de áudio que vai sair o áudio do aparelho, eu vou ter que conectar ele aqui por baixo, aqui no aparelho de som, aqui na linha aqui, ó. Na linha do MD. Então, também não vou ter nenhuma dificuldade. Vou fazer as conexões aqui e já volto para mostrar para vocês como é que ficou. Tiro uma foto para mostrar direitinho como é que vai ser feita a ligação. Bom, galera, então nós vamos ver agora como é que ficou o som, como é que ficou o funcionamento do aparelho. Então vocês estão vendo que o aparelho está em stand-by. Quando nós ligamos o aparelho à rede elétrica, o media player liga, só que como não tem atividade, entra no modo relógio. Então nós vamos ligar aqui o aparelho, certo? Ó, ele está no modo MD, que foi aonde eu conectei o media player. E agora eu vou colocar aqui um cartão de memória. Vamos ver se ele vai funcionar. Se for uma música com direitos autorais, ele já entrou direto no filme, ó. É porque tem filme no cartão. Deixa eu tirar daqui, colocar no modo música. Pronto. Aí, ó. Avançar a música. A qualidade sonora ficou perfeita, sensacional, não tendo o que reclamar do aparelho. Se de repente eu quiser usar o Bluetooth, eu volto aqui, escolho o modo Bluetooth. Só que, lógico, ele não vai conectar porque eu estou utilizando o celular para fazer a gravação. Mas se eu quisesse fazer, por exemplo, ouvir músicas no YouTube do celular, eu podia ouvir o som aqui no aparelho de som. Até mesmo chamada telefônica. Se eu quiser fazer uma chamada telefônica com aparelho de som, se eu tiver conectado o Bluetooth no celular, eu consigo fazer, porque esse dispositivo também tem microfone. Um outro recurso que esse aparelho também tem, que eu não estou utilizando, ele tem saída de vídeo. É, desse tamanho pequenininho, ele tem saída de vídeo. Você podia muito bem, no caso, eu poderia muito bem ter colocado uma saidinha de vídeo lá atrás, um conector RCA fêmea, para poder permitir a ligação do aparelho de som com o televisor, mas eu não vou usar
essa função, entendeu? Agora eu vou voltar aqui de novo, colocar música. Só lembrando que esse aparelhinho também, esse Media Player, ele acompanha o controle remoto. Só que eu não vou utilizar porque, opa, caiu aqui, eu tô sem pilha, entendeu? Mas é um aparelhinho muito bacana para você fazer adaptação aí em tape decks, por exemplo, aparelhos de som como esse daqui que vocês acompanharam no vídeo, beleza? Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar aquele like para ajudar o canal. Compartilhe com seus amigos. Não esquece também de ativar as notificações aqui do sininho, beleza? Se inscreva no canal se não é inscrito. Então, muito obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo. Valeu!